Olá, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu venho com essa blusa bem legal, bem bonita. Essa cor também gostei muito, um ponto fantasia também. Uma blusa fácil de fazer, não é difícil. É só prestar atenção em alguns detalhezinhos. Eu espero que vocês gostem. Então, aproveitando para você não esquecer, já dá um joinha para nós e se inscreve aqui no canal. Aqui embaixo no se inscrever, se inscreve e ativa o sininho do lado, que ativando o sininho, você não vai perder nenhum vídeo nosso. Assim que nós colocar um vídeo novo, você é avisado. Aqui embaixo tem todas as minhas redes sociais, aqui nos comentários. E abaixo do vídeo tem o link que vai direto para o meu curso de crochê. comofazercrochê.net. Dá uma visitadinha lá, vai lá conhecer qual é o material, qual é o curso que tem lá. Fazendo o curso eu dou suporte pelo WhatsApp. Se você quer aprender crochê e não sabe nada, pode entrar no meu curso que você vai aprender, eu tenho certeza. Muito obrigada a todos que já estão fazendo o curso. E todo mês entra vídeo novo, entra aula nova lá também. Mas aqui no YouTube também não vou deixar de colocar nada pra vocês. Não se preocupe, eu não vou abandonar isso aqui porque eu amo esse canal. E eu amo cada comentário, eu amo cada pessoa que se inscreve no meu canal. Isso me faz feliz demais. Lá no início dos meus vídeos, vocês vão ver o vídeo que eu coloquei lá, falando como eu comecei o canal e por quê. Daí vocês vão me entender como eu amo esse canal. Vou mostrar os detalhes da blusa pra vocês mais de pertinho pra vocês verem. Eu fiz esse decote aqui com essa abertura, só pra ficar um pouco diferente, mas ela ficou igual um decote canoa, só com essa abertura aqui. Também pode fazer em V, eu fiz arredondado. E depois esse ponto fantasia, bem fácil de fazer. E o acabamento ficou igual a manga, com os biquinhos. Esse acabamento é opcional, se você não quer fazer esses biquinhos aqui embaixo, você pode deixar como a gente começou a blusa. Tá? É bem fácil. Ela é reta, acaba reta. Simples de fazer. Aqui, ó, a manga eu fiz com essa parte vazada aqui, por carreiras fechadas e pontos abertos. E esse detalhe aqui, que eu deixei um pouquinho mais larguinha pra ser como se fosse uma manga flare. Não tão larga, só um pouquinho. No início aqui do vídeo, depois da vinheta, eu deixei a lista de materiais pra vocês, tá? Eu não disse o nome da lã que eu usei. Até porque agora já estamos indo quase pra uma meia estação, né? Então, você faz tanto com lã como com linha. Junto com a relação de materiais, tem todas as medidas para vocês. Então, façam com a linha que vocês queiram fazer. Como ela é por medida, vocês podem fazer com qualquer fio da sua preferência, ok? Aqui no sul ainda está um pouquinho frio, por isso que eu ainda estou utilizando lã, tá? Vamos aprender? Para iniciar esse trabalho, nós vamos primeiro aprender a fazer o ponto. Porque depois que nós fizer o ponto, tudo se torna mais fácil. Depois que nós entender como é o ponto. Porque essa blusa, ela vai ter medidas. Então, você pode fazer com qualquer tipo de material, qualquer tipo de linha, desde lã ou linha, o fio da sua preferência, com a agulha correspondente ao seu fio, e você usa as medidas, que eu vou deixar na descrição do vídeo. Na descrição é aqui abaixo do vídeo, ok? Ali vai ter as medidas para todos os tamanhos. Para fazer a medida, você vai fazer assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá? Agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá? Fizemos 2 vezes 8. Tá? Aqui para a nossa amostra tá bom. Então, eu vou ensinar a vocês. Vocês vão fazer uma corrente múltiplos de 8, 8 mais 8 mais 8 mais 8, até chegar mais ou menos o tamanho que vocês querem. Daí, vocês vão medir. Deu o tamanho que diz na descrição para o tamanho M, P ou G, o tamanho que vocês escolherem, vocês meçam a correntinha. Nunca estica ela e deixa ela bem retinha. Meça a correntinha. Se deu o tamanho que vocês precisam, ok. Agora, se vê que faltou ainda, vocês têm que aumentar mais 8. Ou então, diminuir 8, para poder dar certo no tamanho de vocês. Sempre 8 em 8. Então, não é necessário que fica exatamente a medida que eu deixei para vocês. Vocês podem, se os múltiplos de 8 fechou num pouquinho menos que a medida que tá lá, vocês podem fazer que vai dar certo, tá? Nunca mais. Se a correntinha ficar a mais, com os múltiplos de 8 ficar a mais da medida, desmanche 8. Porque se ficar a mais, quando vocês forem colocar os pontos, a tendência é aumentar.
Então, vocês podem deixar um pouquinho a menos e nunca mais, ok? Então, como eu já fiz 8 aqui, agora eu vou fazer 3 correntinhas para subir. Aqui nesse caso é 4. 4 correntinhas. Então, é 1, 2, 3, 4. E agora vou pular uma aqui. Então, ao contar da agulha, 1, 2, 3, 4, 5. Na sexta correntinha, faça. Faça o ponto alto. Ficou assim. Uma correntinha, pula uma correntinha aqui e vamos na próxima. Um ponto alto. Uma correntinha, vamos pular uma e ir na próxima. E assim vamos fazer até o final dessa carreira. Agora, nós vamos virar o nosso trabalho e vamos fazer mais 3 correntinhas para subir o nosso primeiro ponto. Aqui nessa correntinha que tá aqui no meio, intercalando, nós vamos fazer um ponto alto. No ponto alto, um ponto alto. Nessa próxima correntinha, mais um ponto alto. Neste ponto alto, um ponto alto. Então, cada pontinho vai um ponto alto, porque aqui no meio nós temos uma correntinha, vai ser feito um ponto alto nela e no ponto alto outro ponto alto. Então, nós vamos fazer toda essa carreira em pontos altos. Finalizei aqui até o final. Aqui mais um ponto alto. Não pode esquecer aqui no final, quase que eu esqueci. Porque sempre depois do ponto alto tem uma correntinha e um ponto alto, então nós vamos pegar aqui na próxima correntinha, tá? Depois do ponto alto, vamos pegar mais 2 correntinhas. Vamos virar o trabalho e vamos fazer 4 correntinhas. 4 correntinhas, vamos pular um ponto alto e fazer no próximo. Um ponto alto. Uma correntinha, pula um ponto alto e vai no próximo. Então, é sempre pulando uma correntinha e pula um ponto alto. E faz um ponto alto no próximo. Vai ficando assim. Pula um ponto alto e vai no próximo. Então, essa carreira é toda dessa forma. Essa carreira ficou assim. Pulei este ponto e fiz aqui no último. Agora, nós vamos virar o nosso trabalho. Vamos fazer 5 correntinhas. Tá, fiz 5 correntinhas. No primeiro ponto alto, vamos fazer um ponto baixo, tá? Agora, vamos fazer 5 correntinhas. Pulamos um ponto alto e vamos no próximo. Mais 5 correntinhas. Pulamos um ponto alto, vamos no próximo. Mais 5 correntinhas e pulamos um ponto e vamos no próximo. Então, ficou só esse aqui no final. Esse aqui no final, nós vamos fazer 2 correntinhas, vamos laçar a agulha, pular uma correntinha, e aqui na próxima, vamos fazer um ponto alto, ficando assim. Agora, vamos virar novamente. E vamos fazer uma correntinha no mesmo pontinho aqui. Vamos fazer um ponto baixo, ficando assim. Agora, vamos direto para esse espaço aqui e vamos colocar 3 pontos altos. Uma corrente e mais 3 pontos altos, tudo no mesmo espaço. Aqui onde temos 5 correntinhas, nós vamos pular uma, duas e na terceira vamos fazer um ponto baixo.
Já vamos direto aqui nesse espaço agora. Laçamos a agulha daqui e vamos aqui. Fazer a mesma coisa. Três pontos altos. Uma corrente e mais três pontos altos. Ficando assim. Agora, aqui, nós vamos pular duas correntinhas e aqui na terceira, vamos fazer um ponto baixo. Agora, vamos virar o trabalho novamente. Vamos fazer seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aqui no meio, vamos fazer um ponto baixo. Aqui onde a gente fizemos um ponto, uma correntinha, entre três e três pontos altos. Vamos fazer agora três correntinhas, vamos laçar a agulha, e nesse intervalo desses dois grupos, aqui nesse intervalo, vamos fazer um ponto alto. Mais três correntinhas, e aqui entre os pontos altos, nós vamos fazer ponto baixo. Mais três correntinhas, e aqui no final, vamos fazer um ponto alto. Então, vai ser sempre assim. Se o trabalho de vocês for maior, vocês vão sempre fazer um ponto alto aqui, ó, na separação aqui desses grupos de três e três, de seis pontos altos, um ponto alto, e quando for no meio deles, é um ponto baixo. Virando o trabalho, nós vamos fazer quatro correntinhas. E aqui nesse pontinho aqui do meio, porque é três pontos, três correntinhas. Aqui nessa do meio, no caso, pulamos uma correntinha e vamos na próxima. Vamos fazer um ponto alto. Mais uma correntinha e aqui no meio, agora aqui no meio é um ponto alto. Aqui agora essa carreira é toda em pontos altos. Uma correntinha, agora aqui no meio das correntinhas, onde tem três, vai um ponto alto, mais uma correntinha, e aqui nesse ponto alto, um ponto alto. Vai ficando assim. Uma correntinha, aqui no meio das três correntinhas, ó, aqui no meio, vai um ponto alto. Eu preferi ensinar a amostra para vocês, porque no trabalho grande fica, às vezes, tá mais até mais difícil de entender o ponto, né? Na amostra fica mais fácil. Aqui, nesse intervalo, um ponto alto. Agora, aqui é toda essa carreira em pontos altos. Pulamos uma correntinha, vamos na próxima. Um ponto alto. Aqui no final, nós não podemos se atrapalhar. Aqui, ó, pulamos uma correntinha, vamos na próxima, um ponto alto. Um ponto alto, pulamos mais uma correntinha e vamos na próxima. Um ponto alto. No caso daqui é a terceira correntinha. Ficando assim. Agora nós vamos voltar tudo de novo. Agora é praticamente nós fizemos essa carreira aqui, essa aqui, ó. Agora vamos fazer toda em ponto fechado. Então vai ser três correntinhas para subir o primeiro ponto e aqui no meio um ponto alto. Aonde tem correntinha é um ponto alto e aonde tem pontos altos é pontos altos. Aqui no meio, um ponto alto. Então, essa carreira é toda em pontos altos. Tá? Agora, eu fiz toda a carreira em pontos altos. Vou virar o trabalho. E vamos repetir essa carreira aqui. Então, nós vamos fazer quatro correntinhas. Vamos pular um ponto alto e vamos no próximo. Uma correntinha, pulamos um ponto alto e vamos no próximo. Uma correntinha, pulamos um ponto alto e vamos no próximo. Essa carreira é toda dessa forma. Ficando dessa forma. Agora, vamos virar.
vamos fazer 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos aqui na próximo, no próximo ponto alto fazer um ponto baixo. Agora, 5 correntinhas. Pulamos um ponto alto e vamos aqui neste próximo. Mais 5 correntinhas. Pulamos um ponto alto, vamos no próximo. Pulamos um ponto alto e vamos no próximo. Chegando aqui no final, é 2 correntinhas, laçamos a agulha e contamos 1, 2, 3. Aqui na terceira, um ponto alto, tá? Ou então, pula uma correntinha e vai na próxima que vai dar certo também. Virando o trabalho, nós vamos fazer agora aquela parte dos 3 pontos altos. Fizemos aqui uma correntinha e no mesmo ponto, um ponto baixo. Daqui, já laçamos a agulha e vamos aqui nesse espaço das 5 correntinhas. Fazer 3 pontos altos. Tá? Eu tô repetindo tudo que eu fiz até aqui, ó. Eu já tô nessa parte. Fazendo a sequência para vocês verem como é que é a sequência para fazer a blusa. Agora, 1, 2... Conto 2 correntinhas, pulo elas e vou na terceira. Faço um ponto baixo. Já laço a agulha daqui e vou novamente. Fazer aqui 3 pontos altos. É sempre assim nesse espaço de 5 correntinhas. 3 pontos altos, 1 correntinha mais 3 pontos altos no mesmo espaço. Tá? Agora, aqui, 1, 2, na terceira correntinha, vamos fazer um ponto baixo. Então, aqui, finalizou a nossa amostra. A sequência do ponto é esta aqui, ok? Aprendam a fazer bem o ponto aqui na amostra e depois vocês já podem começar a fazer a blusa. Por quê? Tô explicando para quem é iniciante que tem mais dificuldade para fazer crochê. Então, é sempre bom aprender bem a amostra do ponto e depois fazer um trabalho maior. Porque na amostra, se você for desmanchar, ela é um trabalho pequeno que você pode refazer de novo. Agora, desmanchar um trabalho maior vai dar muito mais trabalho para você, ok? Então, aprenda bem como é a sequência do ponto e daqui em diante é só seguir a medida que vocês querem e fazer a blusa. Agora, eu vou passar para vocês como fazer a blusa, que a minha blusa já está adiantada. Façam aqui o tamanho que vocês precisam e a sequência do ponto é essa aqui, ó. Igual a amostra, ó. Só, claro, tem mais quantidade porque é maior. E vocês vão fazendo igual a amostra, tá? Depois tem que arrematar esse fiozinho. Até aqui em cima, termina com uma carreira de pontos altos. Então, a parte das costas é começada sempre reta, ó. Ó, não tem cava, não tem nada, é uma peça reta. Tá? Aqui tem em torno de 51 centímetros por aí, tá? No caso, eu queria 50 centímetros, mas para mim fazer essa carreira de pontos altos, deu em torno de 51, tá bom? Que as medidas não precisam ser exatamente como eu colocar na descrição, tá? Mas você tem que cuidar da largura, o comprimento faça como vocês queiram. Inclusive, a manga também faça o tamanho de vocês. Então, as costas já está pronta e agora a frente fiz da mesma forma, tá? A mesma quantidade de pontos e largura que tem nas costas, tem na frente e a mesma sequência. Só que chegando aqui, em torno de 15 centímetros antes de terminar a blusa, já comecei a fazer um decote, tá? Vocês podem seguir a blusa reto também, fazendo um decote canoa, como vocês podem fazer arredondado ou quadrado ou tipo U. Esse aqui vai dar um pouquinho arredondado e não é um decote muito grande, tá? Então, vocês contam os pontos que vocês deixaram aqui, a mesma quantidade vocês têm que deixar aqui e seguir o outro lado do decote, tá? Então, aqui nessa sequência aqui, eu vou colocar
os pontos aqui, onde eu marquei, porque é a mesma quantidade que eu tenho do outro lado. E vou fazer aqui três correntinhas para subir o meu primeiro ponto. Três. Mais uma para intercalar, porque aqui nós vamos pular um ponto e fazer o próximo. Tá? Porque aqui é a sequência do ponto, ó. Pontos abertos, pontos fechados, pontos abertos. Temos que seguir a sequência do ponto. Uma correntinha, pulo um ponto, vou no próximo, uma correntinha, e assim eu faço até o final desse lado aqui que eu separei para fazer a minha cava. Tá, já fiz toda a carreira, tá, dos pontos vazados, agora eu já virei o trabalho, e aqui vamos passar para a próxima carreira. Como esse lado é da cava, não tem diminuições de pontos, só no decote. Então, aqui vai ser uma carreira toda em pontos fechados, tá, pontos altos. Toda a carreira assim, aonde é corrente de separação, é um ponto alto, que igual aqui, ó. E aonde é ponto alto, fazemos pontos altos. Assim até o final dessa carreira. Então, eu vou, fui fazendo os pontos altos até aqui, antes desse ponto aqui, ó. Até esse último ponto alto, antes desse aqui. E aqui eu paro. Tá? Agora, vamos virar o trabalho. Vamos deixar um quadradinho sem fazer, que é o último aqui da parte do meio do decote, tá? Pra já dar a nossa diminuição. Agora, aqui, eu vou fazer um ponto baixo. Eu estou aqui, ó, no primeiro ponto. Vou fazer um ponto baixo neste ponto. Tá? Então, esse último quadradinho nós não fizemos. Agora, no voltar, nós vamos fazer esse primeiro ponto aqui, três correntinhas, mais um, para intercalar esse ponto. Então, aqui, vamos fazer um ponto alto, pulando um ponto alto. Uma correntinha, mais um ponto alto. Aqui em diante, nós vamos fazer uma carreira aberta e uma carreira fechada. Assim. Não vamos repetir o ponto da blusa aqui na parte dos ombros, para ficar mais fácil, tá? Principalmente quem é iniciante, né? Eu vou... Se você já sabe fazer crochê e quer continuar o mesmo ponto da blusa até em cima, pode continuar. Aqui só tô fazendo assim para facilitar. Tá? Agora, vamos virar o trabalho. E vamos fazer essa carreira toda em pontos altos. Então, eu vou fazendo agora toda em ponto alto e já voltamos. Então, aqui eu cheguei na última carreira. Ainda vamos fazer mais uma, mas da última, antes de eu fazer o que eu vou fazer aqui. Agora, aqui desse lado, eu deixei faltando essa última carreira aqui, tá? Pode ver que aqui tá os pontos abertinhos e aqui também. Então, aqui eu tenho que fazer essa carreira de pontos altos que eu fiz aqui. Então, um lado, esse aqui eu já tinha feito, né? Deixei só faltando essa carreirinha de pontos altos. Por quê? Porque agora, eu vou fazer um detalhe nessa blusa. Então, eu vou fazer 25 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Não precisou de 25, tá? Aqui no meu caso, né, deu 23 correntinhas. Mas não quer dizer que vai dar pra vocês isso aí. Depois, eu vou explicar por quê. Aqui, nós vamos pular esse quadradinho e vou... Porque aqui eu diminui um quadradinho, ó, tá? E vou aqui para o próximo ponto fazer um ponto alto. Fazer a nossa carreira de pontos altos que nós fizemos do outro lado e deste não. Vamos completar aqui com uma carreira de pontos altos. Deu, cheguei aqui no final. Aqui eu vou cortar o meu fio porque eu não quero voltar fazendo aqui do outro lado que vai ficar... Não vai ficar bonito na parte da frente. Então, eu vou cortar o fio... Vou voltar aqui no início e fazendo os pontos altos.
Agora, uma, duas, três. Três correntinhas. Agora, no próximo ponto alto, um ponto alto. Cada ponto, vamos fazer um ponto alto. Até chegar ali na correntinha. Agora, chegando aqui na correntinha, nós vamos fazer meio ponto alto. Meio ponto alto é laçamos a agulha, introduzimos aqui e tiramos todos da agulha numa vez só. Assim, ó. Tiramos as três laçadinhas que se forma aqui na agulha. Cada correntinha, meio ponto alto. Assim. Vai ficando assim. Depois que já fiz toda essa carreira de ponto, meio ponto alto, né? Agora eu volto a fazer todo o restante da carreira em pontos altos, tá? Só aqui na correntinha que não. Cada ponto aqui, um ponto alto. Até chegar no final dessa carreira. Tá, cheguei aqui no final da carreira, então ficou assim. Agora, eu vou cortar esse fio, porque ó, essa nossa frente terminou. As costas vocês viram como é, é reta, né? E a frente tem esse detalhezinho. Tá? Depois eu vou fazer o acabamento aqui da volta. Então aqui já essa parte aqui finalizou. O acabamento aqui da volta é toda em pontos baixos. Até vou aproveitar e já vou fazer. Tá? Vamos começar aqui, fazendo de prega de colocar as mangas. Vamos começar aqui, ó. Aqui. Vai ser dois pontos altos em cada espacinho desses. Aqui, ó. Passo pro próximo. Como aqui tem mais correntinha, vai ser três. Tá? Nos pontos altos normal é dois. Mas correntinha não, aqui é o ponto que nós diminuímos aqui, ó. Onde a gente diminuiu aquele quadradinho, daí vai três. Agora vamos chegar nos pontos aqui. Então aqui vai ser ponto baixo em cada ponto. E aqui já arremato esse fio junto. Cada ponto aqui do decote. Ó, só quando pega de lado que daí é feito aqui, né? Com dois pontos baixos. Agora estamos chegando aqui na correntinha. Então aqui nós vamos pegar cada ponto um ponto baixo. Essas argolinhas aqui, ó. Cheguei aqui onde eu comecei a carreira, e aqui eu vou pegar esse ponto baixo que eu fiz quando eu comecei, e vou fazer um ponto baixíssimo aqui. E aqui eu já posso cortar o fio. Tá? Depois nós vamos esconder esses fios aqui por dentro. Já vou puxar esse aqui pra dentro. Tá? E ficou assim. Agora, para nós fechar a blusa e depois fazer as mangas, nós vamos fechar ela daqui de baixo até a altura da nossa cava. Essa cava eu vou deixar em torno de 18 centímetros, tá? Vou marcar aqui. Aqui, até aqui eu tenho que costurar dos dois lados iguais,
tá? Outra coisa, outra dica que eu vou dizer para vocês. Vocês lembram que aqui é um ponto fantasia e aqui nós fizemos esse. Então, esse pode não dar certinho em carreiras com esse aqui, porque tem essas carreirinhas aqui de correntinhas. O que que vocês vão fazer? Depois dessa parte aqui, ó, que é onde começou o nosso decote, tá? Então, nós fizemos até aqui, depois aqui é o decote. Então, nós vamos fazer assim, ó. Daqui, nós vamos fazer uma carreira a menos. Porque se nós contar daqui com essas correntinhas aqui, vai contar seis carreiras. Nós vamos fazer cinco, tá? E também vocês podem fazer a parte da frente medindo na parte de trás. E medindo certinho para ver se vai dar certo, tá? Então, aqui não dá para fazer muito por carreiras. Tem que ser medindo mesmo. Tá? Aqui, ó, eu coloquei, ó, lado direito com lado direito, tá? E vou costurar do avesso. Pontinho com pontinho. E do outro lado da mesma forma. Depois que eu costurei toda ela nos ombros e dos lados, e vou deixar só a parte da manga aberta, daí nós vamos começar a fazer a manga da blusa, tá? Então, agora nós vamos costurar. Então, vamos começar aqui pelo ombro. Pelo ombro, eu vou pegar essa argolinha de dentro com a argolinha de dentro. Com o mesmo fio que eu confeccionei a blusa. Aqui, eu sempre faço um arremate aqui para não escapar o ponto. Então, aqui, ó, argolinha de dentro com argolinha de dentro. Depois a gente corta essas sobrinhas de fio. Sempre as mesmas argolinhas. Tipo uma forma de zigue-zague, tá? Pegamos a argolinha aqui e viemos aqui. Argolinha de dentro com argolinha de dentro. Pontinho com pontinho. Então, eu já costurei os ombros, só falta nós arrematar alguns fios. Ó, uma dica que eu vou dar para vocês. Dependendo do tamanho que ficar esse espaço aqui de vocês, vocês não podem fechar até aqui, senão não vai caber a cabeça, tá? Então, uma medida para vocês se guiar, 9 ou 10 centímetros, tá? Eu fechei aqui, no meu caso, 10 centímetros de cada lado. Tá? Eu vou deixar esse espaço aqui, porque eu quero mais abertinha. Agora, aqui, já marquei aqui até onde eu vou costurar. Vou costurar daqui da parte de baixo até onde tá esse marcador. E aqui vai ser minha manga, tá? Então, assim, ó, vocês procuram, como aqui é pra baixo é o mesmo ponto, tanto na frente como atrás, procuro marcar certinho, tá? Essa linha aqui, eu marquei com essa linha aqui, ó. Então, vocês marcam, deixam os pontos bem certinhos pra vocês fecharem aqui do lado e não ficar torta, tá? E o restante é cava, ok? Agora, eu já fiz todas as costuras, tá? Dos lados, aqui na gola, né? Deixei a cava aberta, abertura da cava. Os dois lados, o mesmo tamanho, costurei até essa faixa aqui. E agora, aqui embaixo do braço, nós vamos começar a pegar os pontos. Aqui tá o decote e aqui tá a cava. Bem embaixo do braço, nós vamos pegar os pontos. Porque depois o acabamento já fica aqui embaixo. Aqui, ó. Tá? Vamos fazer uma carreira de pontos altos. Então, vamos fazer três correntinhas para subir o nosso primeiro ponto. E aqui nesse espaço, vamos fazer mais um ponto alto. Cada espacinho desse, dois pontos altos.
Aqui, quando é um espaço muito grande, pode pôr três. Mas a mesma quantidade de pontos que vocês colocar no início de uma manga da blusa, vocês têm que colocar na outra, tá? Então, vocês façam a primeira... Então, façam a primeira carreira e conta quantos pontos vocês colocaram. Para quando chegar na outra cava, vocês saber quantos pontos tinha no total. Ok? Entendido? Aqui tô colocando dois pontos em cada espaço. Quando vocês acharem que tem necessidade, colocam três, quando o espaço for grande. Eu vou fazer toda essa volta em pontos altos. Aqui no ombro, onde tem a costura, a gente introduz algum ponto aqui, tá? Um ou dois. Porque... geralmente, a gente coloca dois, porque senão fica aquele espaço aberto em cima do ombro, tá? Depois, voltamos para os nossos pontos. Dois pontos em cada espacinho. Aqui, já tô arrematando um fiozinho que tinha ficado por aqui. Já tô fazendo junto. Tá? Eu vou fazer toda a volta e depois eu já volto para nós dar continuidade. Então, já fiz toda a volta da manga, uma carreira de pontos altos. Agora, nós vamos fazer três correntinhas para subir o nosso primeiro ponto, mais uma correntinha para ser a correntinha de separação. Então, no total, quatro correntinhas, pulamos um ponto... e vamos neste próximo. Fazer um ponto alto. Uma correntinha, pulamos um ponto e vamos no próximo. Então, vamos fazer toda essa carreira, essa segunda carreira da manga, desta forma. Pulando um ponto, fazendo uma correntinha, pulando um ponto. E no próximo, fazemos um ponto alto. Tá? Então, vamos fazer toda essa segunda carreira, toda a volta dessa carreira de pontos altos, nós vamos fazer agora em pontos vazados. Tá? Vamos fazendo e já volto. Tá? Finalizei mais essa carreira, fiz um ponto baixíssimo. Agora, nós vamos subir com três correntinhas... e em cada ponto, vamos fazer um ponto alto. Aqui na correntinha de intervalo, um ponto alto e no ponto alto também. Vamos fazer essa carreira toda em pontos altos. Tá? Então, eu vou fazendo essa carreira e depois é assim. Uma carreira de pontos fechados, uma carreira de pontos altos. Vamos fazer em torno de 18 a 20 carreiras. Desta forma, uma de pontos fechado... e uma carreira de pontos vazados, ok? Então, eu vou fazendo. Quando eu tiver umas 18 ou 20 carreiras, nós voltamos para dar seguimento à nossa manga. Então, aqui, ó, depois que eu comecei aqui na cava com essa carreira de pontos altos, eu fiz contando com os pontos vazados, assim, uma, duas, três, quatro... eu fiz 18 carreiras até essa última carreira de pontos vazados, tá? Agora que eu já fiz as 18 carreiras, eu já adiantei aqui, ó. Eu fiz 5 correntinhas pulando um ponto, fazendo um ponto baixo no outro, igual nós fizemos na blusa, tá? 5 correntinhas, pula um ponto e vai no outro, tá? Aqui eu pulei no finalzinho aqui, eu pulei 2, ó. Porque se eu ficasse aqui, ia sobrar esse espacinho aqui, tá? Como aqui é a manga, não tem uma contagem certa de pontos, porque pegamos lá na cava, né? Então, pode acontecer isso, de você no final ter que pular 2. Então, agora aqui eu fiz um ponto baixo aqui dentro, para começar a minha nova carreira. Então, aqui
Eu vou fazer três correntinhas, vou introduzir minha agulha nesse espaço e fazer aqueles três pontos altos, uma correntinha mais três pontos altos. É aquele mesmo ponto que nós fizemos na blusa. Uma correntinha, agora mais três pontos altos. Agora, eu venho aqui na terceira correntinha e faço um ponto baixo. Vou aqui nesse próximo espaço, faço a mesma coisa. Três pontos altos, uma correntinha e mais três pontos altos. Então, nós vamos fazendo esse ponto em toda a volta, até o final dessa carreira, tá? Depois que fizemos as últimas carreiras de quadradinhos de pontos vazados, é cinco correntinhas, pulando um ponto, fazendo um ponto baixo na próxima, e depois já vem com esse ponto fantasia. Ok? Agora, aqui eu vou na terceira correntinha fazer um ponto baixo. Então, é só seguir essa sequência nessa carreira. Chegando aqui no final, na terceira correntinha fiz um ponto baixo, e agora aqui vamos finalizar com um ponto baixíssimo. Tá? Agora aqui já vou subir com seis correntinhas, porque três vai ser a altura do nosso ponto alto, e três vai ser as correntinhas de separação. Aqui, um ponto baixo, igual na blusa, tá, pessoal? Sempre quando for aqui no meio, é um ponto baixo. Três correntinhas, um ponto alto aqui no meio do grupinho, desses grupinhos. Agora, três correntinhas, um ponto baixo, tá? E assim por diante. Toda essa volta é três correntinhas, quando for aqui nesse intervalo desses pontos fantasia, é um ponto alto, três correntinhas, e quando for aqui nessa correntinha aqui do meio, é um ponto baixo, tá? E assim vamos fazendo toda essa carreira. Aqui no final dessa carreira das correntinhas, lembra que aqui eu fiz seis correntinhas, porque três é o nosso ponto alto aqui no meio. Um, dois, três. Então, aqui eu vou fechar com ponto baixíssimo. Aqui eu vou subir com três correntinhas mais uma, quatro correntinhas. Na correntinha do meio, um ponto alto. Uma correntinha, aqui no ponto baixo, um ponto alto. Uma correntinha, nessa aqui do meio das três, um ponto alto. Uma correntinha aqui nesse ponto alto. Fazemos um ponto alto. Então, agora é sempre assim: uma correntinha, um ponto alto. Agora, na correntinha do meio, das três, tá? Daquelas três correntinhas. E aqui, onde é um ponto baixo, um ponto alto. Então, essa carreira, ela é toda em pontos altos, com uma correntinha intercalando. Assim. Vai ficando assim, ó. E aqui eu encerro a carreira com um ponto baixíssimo. Agora, essa próxima carreira vai ser pontos altos. Um ponto alto, e aqui onde tem a correntinha que intercala, né? A correntinha de separação é um ponto alto. No ponto alto, mais um ponto alto, e aqui no intervalo, um ponto alto. Então, agora, nós vamos fazendo toda essa carreira desta forma. Sempre onde tem um ponto alto, entre dois pontos altos tem uma correntinha de separação, naquela correntinha vai um ponto alto, ficando assim, ó. Tá? Vamos fazendo toda essa volta em pontos altos. Agora, terminei essa carreira de pontos fechados e vamos fazer mais uma de ponto aberto. Essa aberta, essa fechada. Agora, quatro correntinhas, pulamos um ponto, vamos no próximo. Uma correntinha, pulamos um ponto, vamos no próximo. Uma correntinha, pulamos num ponto, um ponto, e vamos no próximo ponto. Igual nós fizemos essa parte aqui, tá? Essa parte aqui é igualzinha. Vamos pulando, fazendo uma correntinha e pulando um ponto. E vai ficando assim. Tá, agora, eu já fiz toda essa carreira de pontos vazados. Agora, vamos fazer cinco correntinhas, pular um ponto, vir aqui no próximo e fazer um ponto baixo. Cinco correntinhas.
pulo um ponto, venho no próximo, faço um ponto baixo no próximo ponto. Sempre pulando um ponto. Cinco correntinhas. Pulo este ponto, vou aqui nesse próximo. E aqui eu faço um ponto baixo. E assim eu vou fazendo toda essa volta. Terminei aqui a última correntinha e vou aqui no pezinho dessa primeira que eu fiz, faço um ponto baixíssimo. E entro aqui dentro desse espaço e aqui eu faço um ponto baixo e já subo com duas correntinhas, porque o ponto baixo vale como uma. E vou aumentar aqui os pontos. Eu vou fazer quatro pontos altos. Uma correntinha e mais quatro pontos altos. Aqui eu vou aumentar para ficar tipo uma manga flare, para ficar um pouco mais larguinha no punho, no pulso. Aqui na quarta correntinha faço, na terceira, faço um ponto baixo e aqui vou fazer novamente quatro pontos altos, que antes era três, lembra? Quatro, uma correntinha e mais quatro pontos altos. Tá? Ficando assim, ó. E aqui na terceira, um ponto baixo. E assim vamos fazendo essa sequência nessa carreira. Tá? Finalizei essa carreira. Essa carreira. Quatro, uma correntinha no meio mais quatro. Depois, ponto baixo aqui na terceira correntinha. Agora, vamos fazer essa próxima carreira. Aqui também vamos aumentar uns pontinhos. Então, aqui vai ser três correntinhas, que vai ser o nosso ponto alto. Mais quatro. Um, dois, três, quatro. Que vai ser aqueles pontinhos que nós fazíamos três. Aqui, um ponto baixo, no meio desse ponto fantasia. Um, dois, três, quatro. Aqui no meio, um ponto alto. Um, dois, três, quatro. Um ponto baixo. Aqui, só mudou a quantidade de correntinha. Antes, nós fazia três, e agora, nós vamos fazer quatro. E aqui, continua a mesma coisa. Nos intervalos dos grupos de pontos altos, vai um ponto alto. Aqui, ó, quatro correntinhas, e aqui, entre nessa correntinha do meio, vai um ponto baixo. Tá? E aqui, um ponto alto. A única coisa que mudou, então, é a quantidade de correntinhas, ok? Tá? Agora, já fiz, então, essa parte, já encerrei com ponto baixíssimo. Agora, nós vamos fazer assim. Nós vamos fazer agora todas em pontos alto, né? Então, nós vamos fazer três correntinhas, mais duas, cinco. Porque antes, nós colocava uma correntinha de separação, agora, nós vamos colocar duas. Por isso que aumentou ali. Uma, duas. Lembra que antes era uma, agora é duas. E aqui nesse ponto baixo é um ponto alto. Agora, é sempre pontos altos, só que com duas correntinhas de separação. E não precisa pegar no meio das correntinhas. Como são quatro, vamos pegar assim, tá? Dentro do espaço, não precisa ser na correntinha. Tá? Duas correntinhas. Aqui já é finalzinho já da nossa manga. Por isso que eu aumentei os pontos para ficar mais larguinha no final dela. Tá? Vamos fazendo assim, então. Agora, aqui como já é o final da manga e já deu o meu comprimento, tá? Porque aqui, pelo certo, teríamos que fazer mais uma carreira de pontos altos e mais uma de ponto vazado. Depois, faríamos as cinco correntinhas e depois o ponto fantasia, né? Se for nessa sequência. Mas, como já está no final da manga e já deu o comprimento que eu preciso, então, nessa carreira de pontos vazados, eu já vou fazer as cinco correntinhas. Três, quatro, cinco, seis, tá? Eu vou aumentar as correntinhas. Vou pular um ponto, vou no próximo. Vou aumentar as correntinhas, até porque nós aumentamos os pontos aqui no meio também e os pontos que vão aqui dentro. Que são os quatro, né? Agora, nós vamos passar para seis correntinhas não muito apertadas.
6. Pulo um ponto, vou nesse próximo. E aqui eu faço um ponto baixo. Tá? E assim por diante, toda a volta. Tá? Já encerrei a carreira. Tá? Ponto baixíssimo. Agora, vou aqui dentro, vou fazer um ponto baixo, mais duas correntinhas. E vou completar aqui com mais três pontos altos, para ficar os nossos quatro pontos. Quatro. Agora, um ponto picô. Esse ponto, eu já fiz vários trabalhos com acabamento com esse ponto aqui no canal. Mas, para quem não sabe, agora, no próximo que eu fizer, vou fazer bem devagar, para você entender. Aqui, ó. Quatro pontos altos, um ponto picô e mais quatro pontos altos. Agora, aqui no meio, eu faço um ponto baixo, tá? Agora, eu vou aqui nesse espaço direto e vou fazer quatro pontos altos. Eu fiz três, agora o quarto ponto alto, tá? Agora, um, dois, três. Três correntinhas. Volta aqui na primeira, introduz a agulha e puxa a linha. E aqui eu faço um ponto baixo, ó, tira as duas argolinhas da agulha. Vai ficar um carocinho, né? Uma bolinha. Daí, aqui eu faço, laço a agulha, já vou fazendo os outros quatro pontos altos. Pra completar o ponto aqui dentro do mesmo espaço. Tá? Olha só como é que ficou. Quatro pontos altos, o picô e mais quatro pontos altos. Vou fazer novamente aqui o ponto baixo. Tá? Laçamos a agulha e vamos novamente. Quatro pontos altos aqui dentro desse espaço, dessa próxima argola de seis correntes que a gente fez. Aqui deu os quatro pontos altos. Agora, um, dois, três. Três correntinhas, volta aqui na primeira correntinha, introduz a agulha, puxa a linha. Fico com duas argolinhas na agulha. Agora, eu tiro as duas da agulha. Dou uma apertadinha e já laço a agulha e vou fazer os outros quatro pontos altos. Tá? E agora, aqui, ponto baixo. E agora, daqui, já vou direto nessa próxima argola fazer tudo novamente. Agora, eu finalizo aqui com um ponto baixíssimo. Faço mais uma correntinha e corto o fio. Então, aqui, eu já finalizei a manga, tá? Ela ficou dessa forma. O final dela, depois eu vou tirar aquela linha ali, vou arrematar, ficou assim. Tá? Abri mais o ponto, que ela tá meio encolhidinha. Ficou dessa forma. O final da manga, tá? O início com esse ponto vazado. Eu achei que ficou bem legal, bem bonita. E o ponto aqui é combinando com o restante da blusa, né? Então, agora é só fazer a outra manga igualzinha. A mesma quantidade de pontos que colocou aqui, tem que colocar na outra. A mesma quantidade de pontos que der, tem que ser na outra. Igual aqui que nós aumentamos aqui, ó, pra quatro em vez de três, tá? Não pode esquecer. Aqui aumentamos, né, pra duas correntinhas aqui no intervalo. Essa correntinha aqui aumentamos pra seis. Então, vocês não podem esquecer disso, tá? Tudo que vocês aumentaram aqui, tem que aumentar lá. Qualquer coisa, volta o vídeo, ou se não, faz uma manga conforme eu ensinei aqui. E a outra, vocês vão fazendo conforme que vocês fizeram já, a primeira. Eu vou medir aqui pra vocês saberem quanto que deu a manga. Deu 50 centímetros, tá? De manga. Fiz 18 carreiras deste ponto e depois esse ponto fantasia. Mas, vocês fazem o comprimento que vocês acharem necessário pra vocês. No meu caso aqui, deu 50. A manga já... Agora, as duas mangas já estão prontas, tá? Só falta agora arrematar os fios. Estão iguaizinhas. Então, agora, nós vamos fazer assim. Nós vamos aqui nessa parte de baixo da blusa, tá? Se vocês querem, pode deixar assim como nós começamos.
Se vocês preferirem, façam como eu vou fazer agora. O mesmo biquinho que tem na manga, eu vou fazer aqui embaixo. Vou fazer aqui 5 correntinhas, tá? Não vou fazer as 6, vou fazer 5 correntinhas. Pulo um ponto e vou aqui nesse próximo, tá? Mais 5 correntinhas, não aperta, tá? Deixa bem frouxinha. Pulo um ponto, vou no próximo. Tá? E assim vamos fazendo toda a volta da parte de baixo da blusa. Tá? Já finalizei, agora já fiz, já adiantei, tá? Porque é o mesmo ponto que a gente já tá fazendo em toda a blusa. Aqui eu fiz as 5 correntinhas e fiz os 3 pontos altos. E aqui no meio fiz um picô, mais 3 pontos altos. Um ponto baixo na terceira correntinha e assim por diante. Então, já finalizei o barrado da blusa. Assim ficou o final aqui da nossa blusa. Ficou bem bonita, tá? Esse detalhe aqui no decote também. Se vocês não gostarem dessa parte, vocês podem não fazer essa parte aqui, ó. E só seguir o decote assim, tá? Ou então, seguir toda a reta e fazer canoa, porque aqui ficou praticamente canoa, né? Ficou canoa. Só com esse detalhe aqui, tá? Eu quis criar uma coisa diferente. Mas se vocês não gostarem, é só mais uma ideia. Vocês podem fazer outra ideia em cima dessa, tá? E assim também, se não gostarem dessa, vai vir outras blusas, ok? Espero que vocês gostem. Aqui na volta, eu vou fazer uma carreira toda em ponto baixo. Aqui nessa parte aqui do decote, tá? Aqui em cima. E já mostro a blusinha toda prontinha pra vocês, no manequim. Até já! Essa foi a nossa aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado dessa aula. Aproveite para se inscrever se você não é inscrita e para dar o nosso joinha. Não esquece, tá? Muito obrigado a todos. Quem chegou aqui pela primeira vez, que seja bem-vindo. Que Deus abençoe cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau!